Esse vídeo feito pelos bombeiros de Anápolis mostra o momento que Rony Agrimar Fontes, de 47 anos, é encontrado. Nós o encontramos, estava dentro da mata, nós tivemos que partir para fazer picadas com facão e demos conta chegar próximo a ele. Foi quando ele, percebendo aquela movimentação, soltou um grito, né? E daí a irmã dele, que estava junto conosco nas buscas ali, nas proximidades, ouviu a voz do irmão e partiu para aquela localidade onde já se encontrava ali. Ele estava machucado, bastante debilitado e com sinais de confusão mental, por causa da desidratação e também da falta de alimentos. Nós fizemos ali algo com açúcar, no caso uma rapadura, o hidratamos bastante e vimos ali que ele estava cheio de picadas, né, de insetos e também com algumas escoriações. Naquele sábado, o Rony saiu de casa por volta de 7 horas da manhã, dizendo para a família que viria aqui para a central de abastecimentos, a CEASA aqui de Anápolis. O Rony até chegou aqui no local, onde ele presta serviço para várias pessoas. Ele sempre está por aqui. Só que logo em seguida, o Rony saiu aqui da central de abastecimentos para ir colher mandioca. Só que o Rony, a partir do momento que saiu daqui, quando a família chegou aqui no local e perguntou por ele, muitas pessoas disseram não ter visto ele por aqui. Algumas também falaram que o Rony não tinha vindo para a CEASA naquele sábado. A irmã sai daqui e vai então procurar uma delegacia. No dia seguinte, continuou buscando pelo irmão. Somente na segunda-feira, depois de conseguir fazer o boletim de ocorrência, é que a família então conseguiu acionar os bombeiros para ajudarem nessas buscas. Rosângela conta que a família conhece o homem que convidou o Rony para colher mandioca. Para a família, ele negou o encontro. Ele falou que não tinha visto ele e ele já tinha deixado ele lá, né? Já tinha vindo embora da roça, deixado ele lá. Disse que não tinha visto, que ele não tinha ido lá. Aí eu falei, mas ele só vem no CEASA, ele não vai em outro lugar. Ah, deve estar na casa de um amigo. Eu falei, ele não tem ninguém. É só nós e CEASA. Segundo a irmã, Rony teve um derrame recentemente e por isso não consegue trabalhar direito. Esse teria sido o motivo do desentendimento no local. Em casa, se recuperando, Rony relembra os momentos que passou no meio da mata. Ele diz ainda que não entende os motivos de ter sido deixado no mato e que achou que não sairia vivo do local. Deixou eu com medo, né? Pensando que ia acontecer alguma coisa com ele. O ato dele é um ato de covardia. Ninguém deixa um funcionário no lugar daquilo lá, não. Sem água, sem comida e mosquito para todo lado. É complicado. Se fosse um estranho, você ainda fala, ah, não, nem conhece. Mas uma pessoa conhecida, deixar uma pessoa doente num lugar de total desamparo, abandono, ele foi literalmente abandonado. Dona Maria disse que o filho nunca chegou em casa fora do horário e que desde que ele desapareceu, mal conseguia dormir. Aliviada, o sorriso mostra a alegria de ter encontrado o filho com vida. Graças a Deus. Graças a Deus mesmo. E muito obrigada a vocês. Eu estou muito feliz de ter achado ele e a gente está aqui. Mesmo diante de toda essa situação, a irmã de Rony disse que a família não pensa em procurar a polícia e denunciar o homem que levou e abandonou o irmão dela no meio do mato. Eu não pretendo denunciar ele, porque eu acho que ele já está sofrendo com a consciência do que ele fez com o meu irmão. Porque conhece bem ele. Sabe como meu irmão é uma pessoa boa, não maltrata ninguém, não briga com ninguém, humilde. Você pode falar o que você quiser para ele. Ele não te responde. Foi só maldade. Foi só maldade.